Para viver, bem-vindo a este grande entrevista. Hoje recebemos Adalberto da Costa Júnior, presidente da UNIDA, União Nacional para a Independência Total de Angola. É o homem que arrecadou 43% da preferência dos angolanos nas últimas eleições presidenciais naquele país. É hoje o dirigente daquele partido que outrora conduziu uma guerra em Angola, uma guerra civil. Vamos, nesta entrevista, olhar para todo o continente, naturalmente, com exemplos específicos de países como Angola, Moçambique e outros. Adalberto da Costa, é bem-vindo aqui a esta grande entrevista. Vamos começar por falar da atualidade. Em África, um dos maiores problemas atuais são os golpes de Estado. Nos últimos tempos, estamos a falar de cerca de 5 golpes de Estado em menos de 5 anos. E, no passado, sobretudo na altura em que os países africanos lutavam pela independência, a grande questão que se levantava era a falta de união dos africanos. E hoje, qual é o problema dos africanos? O que é que traz tantos golpes de Estado no mesmo continente? Muito bem, eu vou começar por agradecer a oportunidade que me dá para esta entrevista e, como tal, saúdo todos quantos nos acompanham, muito em especial os moçambicanos, por me encontrar numa televisão de Moçambique. E, portanto, indo direto à sua pergunta, de facto, o continente tem conhecido nos últimos tempos um incremento de instabilidade e de alguns golpes de Estado. Golpes de Estado que são fundamentalmente consequência de governos que não governam com os seus povos. São, acima de tudo, consequência de governos ou presidências que querem mudar constituições. Depois de cumprirem os mandatos, mudam a Constituição para não saírem do poder. E quando isto ocorre, numa governação sem soluções aos problemas sociais, sem solução para os problemas económicos, sem qualidade de vida para as suas comunidades, o risco está todo aí, lançado. E, portanto, os golpes de Estado militares não é que sejam solução para o caminho da democratização. Não são solução. Devo dizer que nós não os aplaudimos neste contexto. Encontramos fundamentalmente as suas causas. As causas são os governos destes países, que não governam de modo democrático, mas estes atores dos golpes de Estado militares devem fazer transições rápidas para processos eleitorais plurais e devolverem o poder, a soberania ao seu próprio povo. Portanto, esta é a visão que tenho e é mau quando eles ocorrem em sequência tão rápida como estes que nós temos vindo a testemunhar. Deveriam servir de lição para a boa governação de todos os líderes africanos e, portanto, faço votos que a União Africana consiga fazer um debate com coragem, que consiga ter efetivamente instituições no continente que trabalhem na promoção do Estado democrático e de direito, do Estado plural, através de parlamentos que fiscalizem os seus governos. Portanto, eu já lhes estou a dar indicação daquilo que não funciona no continente. Nós temos nos nossos países deficientes reconhecimentos dos órgãos de soberania, há limitações ao funcionamento destes órgãos, não há fiscalizações das governações e estas más práticas também estão a ocorrer no Parlamento Pan-Africano, onde tudo se faz para reduzir a eficácia da fiscalização do Parlamento Pan-Africano aos governos do continente. Naturalmente que nestas circunstâncias os golpes ocorrem. Pois, Presidente Adalberto, fala aqui e fala muitas vezes da democracia. Foi uma pergunta apenas, mas repetiu tantas vezes a palavra democracia. Como é que hoje olha para o funcionamento das instituições? Esta é a condição sine qua non para que haja realmente um regime democrático. Acha que neste momento as instituições em África estão a funcionar de forma eficaz para atender às necessidades das sociedades? Bom, nós não devemos fazer uma radiografia onde o continente aparece todo igual, todo analisado sobre o mesmo tipo de comportamento. Felizmente, temos bons exemplos e temos exemplos intermédios, temos maus exemplos, muito maus exemplos. E, portanto, o continente não é uniforme naquilo que é prática de governação, eficácia de governação. E não há dúvida que nós temos um princípio que faz parte dos nossos valores. A questão da democracia não é uma imposição, é um reconhecimento que o fazemos de forma absolutamente voluntária. E nós temos este problema, falo de Angola.
Nós temos instituições que não são democráticas ainda, não são de uma pluralidade como a Constituição obriga. E esta realidade é fundamental. Não é possível chegar-se a níveis de desenvolvimento, de liberdade, sem Estados plurais, sem Estados democráticos efetivos. E, portanto, o desenvolvimento obriga, a condição sine qua non, que sejam reconhecidos liberdade dos povos e pluralidade na sua representação na sociedade. E, portanto, é um trabalho que se tem que fazer continuamente. Daí estar permanente na nossa reafirmação. A UNITA, por exemplo, terminada a guerra, assumiu como valor a democracia plural. E as suas instituições são regularmente sujeitas à busca da legitimidade dos militantes. Na UNITA, o presidente regularmente vai a congressos, congressos que felizmente têm sido todos plurais, com múltiplas candidaturas. Os dirigentes da juventude, a mesma coisa, dos organismos de massas, os dirigentes da Organização da Mulher, a mesma coisa. E nós temos instituições absolutamente democráticas com voto secreto, nunca com o braço levantado. Mas nós estamos num ambiente onde, nomeadamente o partido que está hoje no governo, nunca teve um único congresso com pluralidade. Então, estas são realidades. Nós vivemos num ambiente de opção democrática interna e num ambiente externo não democrático. Torna-se mais difícil este tipo de lutas políticas quando as circunstâncias são assim. Um partido não democrático nunca terá um governo democrático. Esta é outra das consequências naturais. Portanto, este é um trabalho enorme para se fazer. Pois, Presidente Adalberto, fala aqui de exemplos bons, intermédios e exemplos maus. Como é que entende hoje o diálogo entre os melhores e os maus exemplos em termos de implementação da democracia? Trago para aqui o fato de que antes reclamava-se da falta da unidade entre os países ou os povos africanos. Hoje vê que aqueles que estão um pouco mais avançados em relação à implementação da democracia têm um espaço para ajudarem aos países menos avançados neste quesito para que o continente todo seja mais democrático? É preciso dizer aqui que o continente avançou muito. Nós temos a União Africana fortemente instituída. Nós temos a presidência da União Africana, o presidente da União Africana, e nós temos a Comissão Executiva da União Africana, que é o governo da União Africana. Nós temos um parlamento pan-africano e temos também parlamentos regionais no continente. Portanto, a este nível, o continente deu passos. Devo até recordar, porque estamos a falar com a televisão moçambicana e porque sou angolano, a nossa região é a única que tem mau exemplo. A este nível, nós não temos um Parlamento Regional na África Austral. É o único em todo o continente. E existe um fórum parlamentar, é um organismo que faz o papel de antecipação do Parlamento, que debate, tem deputados dos países membros, 5 por cada país, encontra-se regularmente, debatem as leis, mas servem apenas como leis de referência. São leis modelo, não são leis de aplicação obrigatória. Pois. E nós perdemos com isto. Perdemos imenso a eficácia destes organismos. Isto só acontece porque as lideranças dos nossos países não quiseram até agora legitimar a existência de um Parlamento Regional. E com isto estamos a perder tanto, como por exemplo, a comunidade deste espaço é superior a 300 milhões de membros se o Parlamento funcionasse. Nós teríamos o usufruto, cada um dos nossos países, de termos uma comunidade de capacidade, de funcionalidade, com fronteiras abertas, com circulação livre, com a oportunidade de comércio potenciada, enfim, com ganhos enormes para nós todos, e estamos a perder tempo. Porquê? Porque os nossos países ainda não têm a coragem de ter, efetivamente, esta condição de legitimarem a fiscalização. Mas volto ao continente, a União Africana tem, efetiva, a capacidade de sentar os países africanos, de debater os problemas com transparência, e é fundamental que o faça. E é fundamental que não sejam os europeus a virem resolver os nossos problemas. Mas... Eu dou até um pequeno exemplo. Nós temos aqui conflitos grandes, e tivemos aqui um problema, por exemplo, recente do Chad, grande, enfim, do Sudão, uma série de problemas aqui. E nós vimos
delegações de líderes africanos a irem a correr para a Ucrânia, quando a mesma formatação de delegações não se fez para irem no mesmo timing, com a prioridade de alguns conflitos que temos no continente. Não é negativo que tenham ido fora, mas era fundamental que a prioridade fosse a nossa própria casa comum. E, portanto, nós temos todos os instrumentos a este nível. Passamos da OA para a União Africana. Pois. E, portanto, só não fazemos melhor se não quisermos. Pois. Fala aqui de um mau exemplo que se vive na região austral. Poderia dizer SADC. Mas se fizermos um olhar, mencionamos na introdução desta entrevista a questão dos golpes de Estado. Nenhum deles aconteceu, nenhum deles nos últimos anos aconteceu na nossa região. À exceção do último que foi no Zimbábue em 2017, quando ascendeu ao poder o atual presidente, que depois foi eleito de forma democrática. Como é que explica o fato de entender que nesta região nós temos maus exemplos em termos democráticos, entretanto não há esta insurreição ou então estas tentativas de golpes de Estado? Bem, estádios provavelmente distintos de maturidade política, uma hipótese, a existência de golpes de Estado institucionais na nossa região. Este é um elemento que é bom trazer ao debate. Nós temos tentado, e com algum êxito, devo dizer, levar a legislação internacional à adoção de medidas punitivas contra os países que fazem golpes de Estado institucionais, com as mesmas consequências que os golpes de Estado militares. Porque quem paga sempre isto depois são os povos. É o retardar do desenvolvimento dos países. É a promoção da pobreza, é a promoção da instabilidade política, porque as consequências são as mesmas dos golpes de Estado militares. Quando temos um país que usa o seu governo, a estadia no governo, para influenciar maiorias no Parlamento, para adotar leis de vantagens próprias, para ter partidos únicos no poder, para subverter resultados eleitorais. Nós estamos a falar do que aconteceu ainda agora em Moçambique. É um exemplo do que eu estou aqui a dizer. Por acaso, não se tratou de uma eleição nacional. Trata-se de uma eleição local. Mas nós todos, com muita tristeza, testemunhamos a prisão de membros das mesas, o transporte de urnas não contadas, não contabilizadas, o uso da violência, enfim, a interferência ostensiva em espaços de âmbito eleitoral por parte da polícia. Quer dizer, isto é inaceitável, isto institucionalmente são atentados à Constituição. Devem ter consequências da União Africana. Devem ter consequências, quando em eleições mais amplas, do espaço internacional. E o espaço internacional está destituído da mesma leitura. E eu digo, felizmente, estamos a começar a caminhar. Porque enquanto membro de uma família política internacional, nós trouxemos este debate, por exemplo, para a Internacional Democrática, o IDC, de que a UNIT é membro. E nós já vimos adotada em moções internas este tipo de necessidade de levar a União Africana, de levar o Parlamento Pan-Africano, de levar ao Parlamento Europeu, de levar aos congressos internacionais, Congresso Americano e não só, a necessidade de debater e de adotar legislação punitiva para quem utiliza a estadia no poder, as maiorias no poder, para subverter o Estado Democrático, com tremendas consequências para os seus povos. Portanto, na verdade, não temos os golpes de Estado militares enquanto tal, mas temos coisas parecidas. Eu vi na rua o exército nas eleições em Moçambique. E a polícia. Porquê? Eu vi na rua, depois das eleições em Angola, uma presença poderosíssima de canhões, de mísseis, de extrema violência de imagem das forças de defesa e segurança. Pergunto, para quê? Medo das comunidades? Então, quem ganhou a primeira medida é uma imagem passada para fora de que não confia nas suas populações? Porque, na verdade, é uma coisa que aconteceu. Quem ganhou não festejou, até hoje. Em Angola não festejou. E quando em Luanda saiu pela primeira vez, foi contestado pelas comunidades. Isto aconteceu e não saiu mais. Então, este tipo de ações é demonstrativo do desconforto de quem ganha
sobre a verdade eleitoral. E nós devemos pugnar por ter, efetivamente, instituições com a legitimidade política e com a legalidade institucional. Fundamentalmente, estas duas questões devem estar associadas uma à outra para permitir governações estáveis. E, portanto, estas são questões que devem ser debatidas nas instituições do continente. Pois, e estas questões podem levantar riscos de possível regresso aos conflitos internos pelos quais Moçambique e Angola passaram. Aliás, a própria UNITA foi um dos grandes protagonistas de uma guerra interna. Bom, nós pensamos, eu penso, que nós não temos o risco de voltar ao conflito militar em Angola. Pois. Estou plenamente convencido disto. Agora, se algum risco existe, ele está assente-nos nas questões sociais, extremadas. Um país com a potencialidade, por exemplo, de Angola. Eu poderia dizer mesmo Moçambique, mas de Angola, com a extrema pobreza que nós constatamos diariamente. Eu, esta semana, acompanhei o Estado da Nação, feito na Assembleia Nacional, sobre o país. Na verdade, um Estado da Nação de promessas, não de realizações efetivas. Mas quem acompanhou, e felizmente a sociedade vai acordando, eu, nos dias a seguir ao Estado da Nação, vi com muita satisfação lideranças da sociedade civil a dizer que este não é o país em que vivo. Aquele Estado de Nação não é Angola, porque é completamente irreal este Estado de Nação partilhado. E, portanto, acima de tudo, volto à questão, o problema enorme que nós temos hoje é o facto de, 50 anos quase depois da independência, nós regredimos em termos da qualidade de vida. Isto não é aceitável num país que... Isto levanta algum risco de conflito? Seguramente. Leva a contestações mil. E no meu caso, no caso de Angola, nós temos particularmente o setor da juventude a protestar, a vir para a rua e a ter as consequências disto. Inclusive, às vezes, com preços da vida, com mortes nestas manifestações. A aprovação de uma infinidade de regularização, restritiva das liberdades. A limitação do exercício das organizações da sociedade civil na promoção dos direitos. Isto é um indicador claro de que não se caminha para as liberdades, não se caminha para a democracia. Mas Estados autocráticos têm efetivamente este tipo de caminho feito. Felizmente, há uma maturação das comunidades. Eu estou muito satisfeito porque eu vejo hoje o angolano, independentemente do seu nível de escolaridade, de ter ou não um diploma de formação, consciente do que se passa. Consciente dos seus direitos. E sente que isto acontece direitos. Um pouco por todo o continente? Sim, vejo isso. Eu vejo, por exemplo, que as eleições que se vão ocorrendo no continente são acompanhadas por todos, e são debatidas por todos. E de cada uma, o continente e os países tiram lições das experiências que os outros fazem. Eu vi, por exemplo, que uma das questões que nós tivemos em Angola, o votou-sentou, por exemplo, foi muito contestado pelo partido de regime, mas que não violava em nada as leis, votou, não senta na Assembleia, mas senta à volta da Assembleia, para limitar a disponibilidade dos roubos do voto, das influências ao voto negativas. Vi isso em Moçambique praticar. O votou-sentou é extraordinário. As comunidades circundarem os ambientes eleitorais para reduzirem as disponibilidades das manipulações foram muito positivas e, não tenha dúvidas, hoje as eleições locais em Moçambique estão acompanhadas por toda a gente, seguramente no continente, mas por Angola, por toda a gente em Angola. E não é incomum, eu próprio, enquanto presidente da UNITA, receber mensagens de alguns cidadãos a dizer: olha o que se passa. E, de facto, nós devemos olhar. E nunca há espaço para todos tirarmos também lições, embora sejam eleições diferentes, bastante distintas, as locais das nacionais, realidades diferentes, mas há sempre algo que deve ser em comum, que é o ambiente democrático, a garantia do espaço democrático de representação. Pois, por falar em diferenças de eleições, Angola tem no Parlamento uma proposta de eleições autárquicas que há alguns anos não consegue ter uma passagem, mas não é o caso de Moçambique. Moçambique, desde 1998, tem estado a realizar eleições autárquicas com umas e outras alterações, mas viemos realizando. Há também na África do Sul o mesmo tipo de eleições. Mas o que há de comum entre Moçambique, África do Sul, Namíbia, Angola, é que os partidos libertadores
seja a Frelimo, o MPLA em Angola, o ANC na África do Sul, não governam as cidades. Ora, o caso de Moçambique, esta é a primeira vez que se vê uma contestação em relação aos resultados da capital moçambicana. Em todo o caso, a Frelimo não tinha o domínio de Nampula e Beira, que são grandes cidades de Moçambique. Depois de Maputo, são as principais cidades daquele país. Em Angola, se olharmos para os resultados, vemos que o MPLA perdeu Angola naquelas eleições. Vemos na África do Sul as grandes cidades, Pretória, Joanesburgo, foram perdidas pela ANC e também Cape Town. O que é que para si explica esta tendência de que os partidos políticos libertadores estejam em queda nas grandes cidades? Eu queria fazer-lhe uma correção, se me permite. Não são os partidos políticos libertadores. A UNITA é um partido político libertador. Foi partícipe das lutas contra o colonialismo, pela independência nacional. São, de facto, partidos políticos que fizeram a luta pelas suas independências, mas que foram os que assumiram a governação desde as datas da independência. Pois. E, de facto, nós temos na África Austral uma série de maus exemplos a este nível. O caso de Angola, o caso da Namíbia, seguramente, a África do Sul, o Zimbábue, com algumas alterações de tanto em tanto, e também o caso de Moçambique, onde a Frelimo, desde a primeira fase da independência, está a governar até hoje. E, portanto, nunca se procedeu nestes espaços à alternância do poder político. E esta inexistência da alternância não é exatamente igual nos modelos de governação. É preciso dizer que aqui há algumas diferenças. Pois. Há países neste espaço regional que têm alguma condição de alguma independência de alguns poderes, nomeadamente do poder judicial. Vê-se, por exemplo, a África do Sul, onde o poder judicial tem uma maior independência do que claramente em Angola, falo do meu país, e espero que em Moçambique caminhe para aproximar-se um pouco daquilo que é a África do Sul e de países onde, efetivamente, essa independência seja absoluta e total. Mas isto faz diferença. Porquê? Porque o ambiente, depois, político-institucional, também é diferente se há ou não alguma condição de fazer justiça ou se ela não existe em absoluto. No caso, claramente, de Moçambique, este exemplo que nós estamos a ver é de um processo. Não é de um acto em si. Nós estamos a ver populações e dirigentes assumirem posturas hoje que não fizeram ontem. E é um ambiente evolutivo. E eu fico satisfeito quando assim ocorre. E o indicador é sempre nesta direção. Há uma maturação das comunidades. As comunidades estão cansadas do sofrimento. As comunidades estão cansadas das promessas vãs. Nós estamos a caminho, no caso de Moçambique e da Angola, dos 50 anos de independência. E veja, não há mudanças fundamentais, estruturais. De facto, construíram-se um pouco mais alguns prédios em alguns sítios, porque noutros não se construíram. Há uma diferença enorme entre a linha do litoral e a linha do interior, por exemplo. Quem caminha um bocadinho pela realidade intrínseca dos países que nós temos e que nós somos, descobre diferenças enormes de direitos, diferenças enormes de oportunidades. E, de facto, é um drama, é uma dor ver aquilo que são os países que temos hoje e as oportunidades que nós deixamos fugir. Constituíram-se algumas elites económicas multimilionárias e o povo está cada vez mais pobre. E, no caso de Angola, desapareceu a classe média, que é gravíssimo. É, fundamentalmente, a classe média que realiza, que deve ser a medida de referência nos nossos países como maioritária. E ela desapareceu. Temos aquele pequenino espaço dos muitíssimo ricos, que em Angola a divisão do bolo diminuiu um bocadinho. Da presidência anterior para este, aqueles que andavam e comiam do bolo, está o espaço um pouco mais reduzido, que é um dos problemas que o MPLA tem dentro dele próprio. Mas os pobres aumentaram substantivamente. As falências das empresas são o pão nosso de cada dia. Pois. O desemprego, fundamentalmente a punir a juventude, que é maioritária, é outra das realidades extremas que não nos agrada de forma alguma. E quem fala, tomou uma iniciativa e que tem sido implementada este ano permanentemente, o de estar permanentemente nas comunidades do interior, viajar pelo país, fazer o diagnóstico real do país, sentar com as comunidades,
debater com as autoridades, com a sociedade, com as instituições, enfim, todas elas, e trazer diagnósticos atualizados, propor soluções e debatê-las depois nas instituições normais. Presidente Adalberto. O que nós descobrimos? Nós descobrimos que a maior parte do interior está paralisado. Não há investimento, há descontinuidade. Espero que não haja esta realidade, mas penso que é quase igual. O poder local, e é aqui que eu queria chegar, é caminho que vem promover o desenvolvimento a todos os níveis, a cidadania a todos os níveis. E, portanto, quando temos em Moçambique eleições que começaram locais há 20 e poucos anos e em Angola nunca foram realizadas, isto não é bom. Mas eu também quero lhe dizer que as eleições em Moçambique têm sido exemplo para o modelo de governação dos governantes angolanos. Quando eu vejo o Parlamento em Angola a procurar referências de modelos a seguir, lamentavelmente, traz o modelo de Moçambique, que é mau. Devo dizer, é mau. Porquê? Porque o modelo de Moçambique não teve eleições locais, simultâneas, em todo o país. Continua a ter o país em várias velocidades. Isso não é correto. Isso até é uma violação da Constituição. Porquê que o povo de determinado... Não concorda com o gradualismo? Nada, zero absoluto. Isto viola a Constituição. Porque o modelo diferenciado de desenvolvimento e de oportunidades é uma violação quando a Constituição diz que os cidadãos têm direitos iguais. Então, mas se há direitos iguais, porquê que uns têm autarquias e os outros não têm? Porquê que alguns têm a oportunidade de ter melhores oportunidades de serviços públicos e os outros não têm? Só por aqui, por este pequeno exemplo, lhe diz que são modelos absolutamente a condenar. Há quantos anos se fizeram eleições em quantos municípios em Moçambique e porquê que agora continuam só a ser mais 10? Eu acompanho a questão de Moçambique. Pois. Foram acrescidas apenas 10 espaços. Pois, desta vez foram 12. Foram 12, pronto, mais 12. Porque não no país todo. Pois. Isto é um erro total. Eu vou-lhe dizer porquê. Porque os partidos dominantes que estão no poder, que têm maiorias no Parlamento, têm medo do cidadão, têm medo da cidadania. E no caso de Angola, este medo chegou às consequências de nunca termos experimentado a presença de eleições locais. E houve promessas. Nós estamos a vir de um ano anterior, promessas eleitorais, em que o próprio partido que está a governar não cumpre com as suas promessas eleitorais, porque prometeu eleições locais para 2023. Estamos em outubro de 2023, não vão acontecer. E nós estamos a cobrar, estamos a recordar que há uma promessa que tem que ser cumprida. Falta uma lei, apenas. E esta lei tem servido de forma absolutamente vergonhosa para ser respondido. Porquê que não há eleições? Ah, porque não há leis. Não, não é verdade. Não há eleições locais porque o partido que está a governar não quer. Porque as suas lideranças não são. Engenheiro Adalberto. São sérias. Engenheiro Adalberto, eu vou fazer uma questão e vou pedir a sua honestidade. Muito bem. E que não seja porque é líder de um partido da oposição. Muito bem. Fala aqui de uma certa, de um certo demérito dos partidos que estão a governar os países desde a independência. Naturalmente não é assim em todo o continente. Temos a Zâmbia, que já teve alteração. Temos também o Quênia. Mas acha que os partidos da oposição, nestes países todos de que estamos a falar, fariam melhor? Nós nunca tivemos a oportunidade de ir ao governo e eu sou completamente contra a linguagem fácil de que eles não chegaram ao poder e quando chegarem vão fazer igual, completamente diferente, porque nós já estamos a fazer diferente. Há aspectos que não são fáceis de assumir e que nós abraçamos e que são indicadores enormes de uma enorme diferença. Eu vou dar um exemplo. A guerra terminou, felizmente, em Angola. E com o fim da guerra, a UNITA fez reformas profundas, de caráter interno. Os outros não fizeram, estavam no governo. Felizmente, alguns outros partidos também fizeram. Felizmente, nós temos instituições partidárias totalmente sujeitas a processos democráticos internos. Totalmente. Aquilo que lhe disse há pouco foi consequência de uma opção. Foi consequência de um debate de pluralidade. E temos que ir melhorando. Temos que tentar ir melhorando. E nós somos partícipes da vida política. Nós levamos propostas, muitas vezes, o combate à corrupção. Por exemplo, no caso angolano, quem tomou a iniciativa de levar à Assembleia Nacional a proposta de repatriamento de capitais foi a UNITA. Não foi o partido maioritário. E quem lhe fala aqui era presidente do grupo parlamentar. E um modelo que tinha capacidade de ter respostas bem maiores, bem mais eficazes do que estes que foram adotados,
que é uma promoção condenação praticamente ao insucesso. E digo-lhe porquê. A UNITA levou ao Parlamento em novembro, dezembro de 2017, portanto, veja, em 2017, não foi nunca agendado enquanto o partido que está no poder não teve a sua proposta. Foram retardando o agendamento até que fizeram uma proposta feita a correr, uma má proposta, que não criou condições e que, inclusive, quem a votou não a regulamentou. Veja isto, uma coisa inacreditável. Ela foi aprovada, deram 6 meses aos cidadãos com capacidade financeira extraordinária, que tivessem roubado, desviado do Estado, para voluntariamente fazerem a devolução daquilo que roubaram ao Estado. Mas durante esses 6 meses, eles não regulamentaram a lei. Então o que é que isto significa? Não tinham interesse nenhum que os cidadãos fizessem a devolução. Isto é um crime. Pois. Portanto, estou-lhe apenas a dar aqui alguns exemplos. Nós temos de como é que os partidos da oposição... Temos tido a coragem de assumir democraticidade interna, pluralidade. E eu devo-lhe dizer que trago para aqui alguns exemplos que os têm exposto. A UNITA tem tido congressos plurais. E na sequência de alguns destes congressos nós temos tido problemas. Porquê? Porque alguns dos nossos membros não têm mostrado maturidade para assumirem que há eleições democráticas. E, portanto, feita a eleição democrática, há que respeitar os seus resultados. Foi por isso que a sua presidência foi anulada em 2021. A minha presidência foi anulada por efeito do MPLA, não por efeito interno. Mas houve também alguns membros da UNITA que entraram em cooperação com aquele espaço que compra consciências vindos do espaço do regime. Como sabe, são assuntos públicos isto. Não vale a pena sonegá-los. São questões conhecidas a um grupo de pessoas que pediu a anulação do Congresso ao Tribunal Constitucional. E eram membros da UNITA. E, portanto, fizeram-no, inclusive, sem recorrer aos mecanismos internos, ao Conselho Nacional de Jurisdição, que era assim que devia se ter procedido, porque não temos falta de capacidade de sermos criticados e dos membros poderem fazer este recurso. Quem tomou a decisão foi o Tribunal Constitucional. Pois. A pedido, seguramente, do MPLA, indiscutível. E, portanto, a este nível nós temos muito percurso para fazer, mas experimentem-nos, porque nós fizemos uma grande campanha. Pois. Engenheiro, antes de... Aquilo que nós temos estado a dizer que vamos fazer, nós temos feito. E nós temos um programa totalmente diferente daquele que o MPLA tem estado a pronunciar-se. Pois. Eu dizia, a UNITA ganha, o Presidente da UNITA deixa de ser Presidente da UNITA enquanto for Presidente da República. Assumo a capacidade de ser Presidente de todos os angolanos. Estou ainda à espera. E acha que isso é um problema aqui em África? É a base de um dos nossos maiores problemas no continente e no caso de Angola. Sabe porquê? É o problema da inclusão ou da exclusão. Porque no caso de Angola, muito em particular, meu amigo quer um emprego, quando vai lá pede-lhe cartão partidário. Os dinheiros que se dão nas comunidades, é um programa que está muito em voga, que é financiado inclusive pelo Banco Mundial, que é o Coenda, são ajudas às comunidades, e aparecem os administradores nos municípios, nas comunas, a dar este dinheiro às populações, depois exigiram retribuição partidária no voto para que se recebesse esta questão. Nós temos muitas comunidades onde os membros da UNITA não receberam este tipo de apoio, de financiamento. Infelizmente, esta é uma realidade objetiva. E, portanto, isto vai a outros escalões. Há uma exclusão dos que não fazem parte. E, assim, não há país. Pois. Ao retardar das realizações do país enquanto tal. Hoje, isso não acontece só com a UNITA. Antigamente, nós queixávamos. Hoje, queixa-se toda a gente. Hoje, o confronto é feito quase entre povo e partido no poder. Pois. E, portanto, isto não é bom. Engenheiro, nós temos de ir a um intervalo dentro, em breve, mas antes disso gostava de ter uma resposta sua, mesmo em relação a olhar para os países, para os partidos da oposição a nível dos países africanos. Há uma crítica que existe à oposição. Há várias. Uma delas é de que a oposição não faria melhor, porque a oposição, no fundo, tem o sonho de ocupar o lugar dos regimes atuais. E depois, a de que a participação da oposição, e eu gostava que aqui não olhasse apenas para as ações da própria UNITA, mas também de outros partidos da oposição a nível de África, de que eles participam ou levantam as suas vozes para contestar quando os projetos levados a cabo pelos governos não acomodam os seus interesses partidários. Concorda com isso? Não concordo com isso de forma alguma, mas eu tenho aqui alguns elementos a trazer.
Começo mesmo por esta questão da acomodação. A acomodação não deve ser a palavra ou o objetivo que motiva qualquer partido. Quando se cria um partido, é sempre um partido que tem a vocação de ser poder. É para isso que se criam os partidos. Somos instrumentos, enquanto partidos políticos, de servir as comunidades em que estamos inseridos. E, portanto, este serviço é potenciado, é máximo, quando temos a capacidade de tomar as decisões, quando somos eleitos por via democrática. E, naturalmente, um partido como a UNITA procura ser poder permanentemente por via democrática. E tem programas. E a nossa campanha, que procurou conquistar do voto, foi feita em base a programas, de forma muito, muito concreta. Dois, a acomodação já é um indicador de que qualquer coisa está mal. Vamos à procura dos nossos interesses. Pois. Porquê? Porque nós hoje temos um drama enorme, que é o problema da missão de serviço. A maior parte do estar hoje na política não é o de servir, é de servir-se. Isso é um erro enorme também neste nosso próprio espaço em que nos encontramos inseridos. Portanto, temos países com muitas potencialidades. E sente que a oposição nestes países está a participar com interesse genuíno de ajudar na governação? Olha, eu vou-lhe dar um exemplo. A UNITA foi parte da governação num período do processo de paz. Existiu em Angola o GURN, Governo de Unidade e Reconciliação Nacional. E foi bom até que se tivesse criado esta condição de termos tido a capacidade de fazer um governo misto, onde não participou só a UNITA e o MPLA, participaram também alguns outros partidos. A UNITA pediu para sair do GURN. Foi uma decisão da UNITA a saída do GURN. Isso diz que estranho. Porquê? Porque quando nós somos parte de um elemento comum, nós também somos parte das propostas. Temos ideias, mas sempre que nós trazíamos as ideias, os programas, diziam-nos o programa é do MPLA. Este é um governo, mas o programa é do MPLA. E nós começamos a sentir a exposição e as consequências de fazer parte de um governo de unidade e reconciliação nacional que não cumpria a razão da sua formatação e que estávamos, inclusive, a ser expostos a um programa com que não concordávamos. E, em determinado momento, saímos. Com isto estou-lhe a dizer que nós devemos ser partícipes e deve ser aceite também as nossas participações, as ideias, as contribuições. Mas deve haver maturidade para isso. Ali onde nós nos encontramos, não há maturidade. Então imagine, mesmo dentro do governo não houve maturidade para receber, imagine, na oposição. E o que nós assistimos hoje, infelizmente, é que todas as tentativas de contribuir não são aceites. São recusadas. Isso não é bom. Não é bom porque a oposição não participa porque as suas contribuições não são... Não há espaço de participação. Sente o mesmo a nível de Moçambique, partidos. Moçambique temos partidos como lamentavelmente. A Aliança Democrática na África do Sul, assim como o F. Sente que estes partidos também estão a ter os seus espaços vedados? Lamentavelmente. E eu vou mais longe. O grande problema são os partidos-Estado que nós continuamos a ter. Aqueles partidos que têm uma dimensão absolutamente vertical de âmbito partidário. E depois são as consequências que temos, por exemplo, por não existir poder local em Angola. Um exemplo. Nós em Angola temos o presidente, todo poderoso, tem um poder vertical absoluto, nomeia no Estado, nomeia para o poder local, não legítimo, porque os administradores locais são os primeiros secretários do partido. Não há separação de poderes, não há separação de interesses. E, infelizmente, fruto de alguma má formação das pessoas, persegue-se mais o respeito a quem me nomeia para manter o meu lugar do que o serviço às comunidades onde eu estou a trabalhar. E a UNITA, mais uma vez, neste exemplo, é um grande exemplo. Nós participámos na última campanha eleitoral com uma ampla frente. Hoje, dentro do grupo parlamentar da UNITA, há quatro entidades dentro deste grupo. Há membros da UNITA, há membros do PRAJÁ, há membros do Bloco Democrático e membros da sociedade civil. Esta pluralidade diz-nos que nós amanhã, em governação, estamos completamente preparados para não ser governo partidário, para não termos instituições partidárias que limitam aquilo que são a utilização do tempo de governação ao serviço das nossas comunidades e do nosso país. Portanto, este é um tremendo problema. Há uma grande disponibilidade. O mesmo na Assembleia Nacional. Uma lei, um projeto de lei que venha proposto por um partido da oposição vai ser negado à partida. A lei do poder local em Angola, que foi aprovada. Há uma lei do poder local, quero lhe dizer, que vai depois ser a base da lei para as autarquias locais. Portanto, é para as pessoas não confundirem. Pois. Nós fomos também os primeiros, em 2012, a levar a proposta da lei do poder local em Angola. A lei para
as autoridades tradicionais, que nunca foi debatida, necessária. E, portanto, a primeira entrada, o partido maioritário, que estava na altura a governar, votou contra. E foi um tiro nos próprios pés, porque reconheceu de imediato que as comunidades identificaram o seu interesse com a aprovação daquela lei. Quando nós regressámos com a lei, já encontramos um partido de regime disponível para negociar. E foi aprovada, felizmente, uma lei de poder local, mas ainda com limitações impostas para que fosse aprovada. Retiraram alguns aspectos de caráter democrático que a lei continha. E, portanto, são apenas alguns exemplos de como se pode contribuir, mesmo sem ser maioritário, sem estar no poder, e nós temos feito. E como não há abertura, fundamentalmente, para estas contribuições habituais. Falando nesta questão da oposição, Adalberto da Costa Júnior é visto como um líder não só em Angola, principalmente depois das eleições, das últimas eleições, em que tinha aquelas molduras todas humanas. Existe algum mecanismo de diplomacia paralela entre os partidos da oposição no continente africano? Digo diplomacia paralela porque sei que existe em Angola um governo sombra. Bom, passa também pelo governo sombra, seguramente, sim, existe. Existe uma tentativa permanente de reforço do relacionamento entre partidos que comungam os mesmos valores, os mesmos princípios. Isto não significa partidos da oposição apenas, significa partidos no geral. Há partidos que estão em governos, em África, com quem nós procuramos ter excelentes relações, comungando objetivos e princípios comuns. Há partidos que estão na oposição, que são membros da nossa família política, com quem nós também temos grande espaço de cooperação, procurando, no meu caso, estreitar sempre cada vez mais, com uns e com outros, espaços de aproximação. Portanto, não deixa de ser verdade que nós temos tentado recuperar, de algum modo assim, ocupar um espaço de relações boas no plano internacional, começando com a região, passando ao nosso continente e indo depois para as organizações internacionais. Isto porquê? Porque hoje é uma realidade, quer se goste, quer se queira, quer não se queira. O mundo é global. Pois. E as soluções no mundo também são globais, mas se não estivermos nós completamente conscientes de que é a nossa realidade, acima de tudo, que deve estar confirmada, reafirmada, fortalecida para termos uma relação com outros, então também não vamos longe. Portanto, o primeiro referente é interno, para depois ir para o outro referente. No caso de Moçambique, há dois partidos que fazem parte da mesma família que a UNITA faz parte, o caso da RENAMO, há muitos anos, parceiros da mesma família política e do MDM, onde nós temos uma regular condição de diálogo, de encontros regulares, muitos convites regulares, mas eu dou o caso, por exemplo, do Cabo Verde, o MPD faz parte da mesma família política que nós, também temos regulares espaços de debate dos nossos desafios, da nossa proximidade, é o caso também de partidos em outros países africanos e às vezes mais do que um partido por cada país com quem nós procuramos estar em espaço de grande proximidade. Tivemos recentemente, dou-lhe um pequeno exemplo, uma conferência, por acaso ocorreu na Polónia, em Gdansk, onde tive a oportunidade e a grata satisfação de encontrar muitos líderes africanos da nossa região e de fora da nossa região, onde partilhamos valores, objetivos comuns e onde refletimos como podemos fazer do nosso continente um continente bom para os seus cidadãos viverem, que este é o grande elemento que eu digo muitas vezes. Como é que eu posso fazer de Angola um país bom para se viver? Que bons contributos nós podemos trazer? E aqui o espaço da diplomacia é extremamente importante, mas amplificado de partidos da oposição a partidos no poder, sem limitação da boa relação com os partidos que estão no poder. Nós não temos uma visão restritiva. Há partidos que estão no poder, por exemplo, ou na oposição, que foram partidos ou que são partidos com quem o nosso adversário interno sempre teve muito boa relação. Não é limite para que eu também tenha uma boa relação. São formas de facto, de dizer que nós devemos ter a boa condição de diálogo sobre valores, sobre princípios e sobre objetivos comuns. E eu parto daqui para o problema interno. O que é que me impede hoje, por exemplo, em Angola, de nós nos podermos sentar com quem está no governo e aprovarmos objetivos comuns sobre aspectos estratégicos? São as nossas vontades. Nós temos um drama hoje enorme sobre aspectos do desemprego,
sobre a educação, que não é acessível a toda a gente, sobre opções estratégicas de arrumação do território. O que é que nos impede de nós nos sentarmos à volta de uma mesa em Angola e de nós partilharmos visões de desenvolvimento e amadurecermos objetivos comuns? É só a falta de maturidade que faz isto. E aqui... Da parte de quem? Da parte de quem tem o maior poder de decisão. Quem está sentado no governo tem uma amplitude muito maior do que quem está fora do espaço da governação. E, portanto, se nós não temos isto em Moçambique, em Angola ou noutros países, a responsabilidade primeira é das presidências, das repúblicas, dos países, que têm dificuldades enormes em estabelecer diálogos na pluralidade. E nós insistimos sempre nisto, porque não há futuro se não conseguirmos ultrapassar esta realidade. Sozinho, ninguém chega a lado nenhum. Pois. Ninguém. Engenheiro Adalberto, tenho uma questão, mas vou fazê-la em duas, de forma separada. A primeira é, qual é a relação bilateral que tem com a RENAMO? Excelente, absoluta. Há muito tempo, devo dizer. A RENAMO e a UNITA têm uma parceria há muitos anos. Foram movimentos que lutaram internamente nos seus países por pluralidade democrática. A UNITA começou um bom bocado antes nesta matéria, mas a RENAMO leva já um percurso respeitável há muitos anos. E a relação anos, pessoal entre o presidente Adalberto Costa e o Sufimato? Eu devo dizer que eu comecei por ter... Vou falar das instituições, não vou falar de pessoal. Pois. A UNITA e os seus presidentes, porque a UNITA teve dois presidentes antes de quem aqui se encontra, tiveram muito boas relações com os presidentes da RENAMO, o presidente da RENAMO de então, foi Afonso de Lacama, com quem eu tive o privilégio de encontrar muitas vezes. De conviver muitas vezes, devo dizer, de encontrar imensos representantes também. Nós temos muitos congressos onde convidamos, temos muitos eventos onde debatemos problemas, onde temos encontrado ao longo dos anos, nomeadamente eu particularmente estive como representante em Portugal, convivi muito intimamente com o representante da RENAMO de então. Em Roma, onde trabalhei, muitas vezes encontrei-me com o presidente da Câmara, porque ele frequentou muito aquela instituição pelo facto de Santo Egídio ter sido uma instituição que mediou o processo de paz de Moçambique. Santo Egídio, essa com quem nós também temos e tivemos uma relação longa, porque durante o nosso processo de negociação da paz, este é um dado que dou particularmente para quem é de Moçambique, é bom saber isto, uma boa parte de algum sucesso da negociação do processo de paz de Moçambique passou pela avaliação de algum insucesso ou de alguns dos problemas que nós fomos encontrando no processo angolano. Porque as instituições que mediaram a negociação de Moçambique chamavam todos os dias para nós, para saber o que é que correu bem, o que é que não correu bem. E isto é positivo, porque afinal as nossas experiências servem para transmitir melhorias da abordagem de aspectos outros de outros países. Isso não é mau. O que acontece agora com a história das eleições. Tem interagido com o atual presidente da RENAMO, o Souf Momad? Absolutamente. Eu estive com o presidente Momad recentemente, este ano. Estivemos na Conferência sobre África, em Lisboa, juntos. Estivemos agora em Cabo Verde. Houve uma reunião do IDC África, e, portanto, onde estivemos em comum. Estivemos na Polónia com outros dirigentes, não foi com ele pessoalmente, mas a RENAMO enviou uma delegação. Falámos frequentemente. E, portanto, isto aconteceu também com o MDM, onde também tenho estado com o seu líder. E eu aproveito este momento para transmitir toda a minha solidariedade. Primeiro aos moçambicanos, ao povo moçambicano, porque participou numas eleições e porque acredita naquilo que é a legitimidade democrática. A minha solidariedade a seguir vem com os partidos democráticos de Moçambique. E, seguramente, neste espaço estão os nossos partidos irmãos, a RENAMO e o MDM. E eu sou dos que dou todo o meu espaço de solidariedade, todo ele. Gostaria de poder ir a Moçambique pessoalmente e de poder estar ali a ajudar também, se possível, a trazer a recontagem, a trazer o reconhecimento da necessidade de atribuir efetivamente a verdade eleitoral a quem a tem.
porque tenho acompanhado com muita preocupação as violações enormes, muitas iguais àquelas que nós vivemos, outras diferentes. Fiquei muito surpreendido em ver, nestas eleições, pessoas retiradas pela polícia das mesas de votos. Isso é uma coisa inacreditável. Enfim, inacreditável a todos os níveis. Ninguém ganha com isto. Mas eu não posso deixar de elogiar aqui alguma coragem que vem de alguns dirigentes da Frelimo, que, sentindo-se hoje neste espaço de disputa, tiveram a coragem de vir, porque esta é difícil, fora e reconhecer que houve irregularidades. Não é fácil fazer isto. Quando o teu partido é responsável pelas violações e tu tens a coragem de vir com uma voz apelar ao respeito democrático dentro do teu partido. E há quem fez em Moçambique. Merece o meu respeito, indiscutivelmente, porque é difícil. Mas também o respeito para a organização ou as organizações da sociedade civil, que corajosamente, porque muitas são ameaçadas ou são sempre ameaçadas, nós sabemos o que aconteceu em Angola, com a maior parte das organizações da sociedade civil, a maioria dos seus membros foram para a cadeia, muitos dos seus membros tiveram que abandonar o país, muitos continuam perseguidos ainda hoje, e portanto mesmo as organizações da sociedade civil, quando tomam posições, correm riscos. E eu vi organizações da sociedade civil a vir a público a reafirmar com provas a fiscalidade das eleições. Vi também a Conferência Episcopal de Moçambique, a quem eu devo dizer o meu respeito, todo o meu respeito, porque estas posições expõem, não são posições políticas, mas são posições de maturidade e de coragem importantes. Não posso deixar de dizer que houve uma outra embaixada, a Embaixada Americana, em Moçambique, acabou por vir a público também com uma posição forte. Infelizmente, isso não aconteceu em Angola. Infelizmente, mas nós estamos num processo evolutivo. Pois. Eu estou seguro, absolutamente seguro, que o espaço destas fraudes reduz-se gradualmente, porque o espaço de ganho de maturidade é uma realidade nas comunidades, nas populações. Então, começamos a ter algum conflito com o relógio, mas eu tinha dito que a pergunta ia ser dividida em duas, acabou sendo dividida em várias partes. A segunda parte só chega agora. Qual é a relação entre a UNITA e a Frelimo? Bem, oficial e formalmente não temos nenhum protocolo assinado, mas nós temos algumas relações boas com alguns dirigentes. Para minha surpresa, eu não quero criar problemas com ninguém, tenho encontrado por etapas algumas pessoas que nos dizem: acompanhamos as eleições em Angola, vimos o trabalho que vocês fizeram, saudamos, porque foi um grande trabalho, e isto deixa-me satisfeito. Espero que estas mesmas pessoas depois tenham esta mesma postura para os processos internos, trabalhando para ambientes absolutamente democráticos. Mas temos também muitos amigos. Enfim, felizmente, estamos e temos estado em organizações onde, nomeadamente, o grupo do Parlamento Pan-Africano, o espaço do Fórum Parlamentar da SADEC, os próprios espaços dos nossos parlamentos, onde há missões de amizade, de proximidade, e não só. Nós temos uma grande reunião em Angola a decorrer a partir desta semana que começa, onde estarão também seguramente delegações moçambicanas, e nós nunca tivemos problemas no diálogo entre diferentes. Pelo contrário, é mais uma voz que aqui deixo. Entre diferentes, aprende-se bastante. E a pluralidade ganha na criatividade. Portanto, não temos relações formais assinadas, mas temos que boa convivência. Pois. Vamos sair um pouco da abordagem partidária para olhar para o continente. O continente africano é tido como sendo um continente rico. Angola é um país rico em recursos naturais e minerais. Moçambique também o é. Angola tem uma experiência de exploração que não é considerada necessariamente dos melhores exemplos do mundo. Por ter nem sido, da África, nem da região. Ter sido um motivo que levou a que se reduzisse ou se eliminasse, como disse aqui o engenheiro, a classe média. Os ricos ficaram mais ricos, os pobres ficaram mais pobres por conta dos níveis altos da inflação que vieram com a exploração dos recursos minerais. Como é que olha para a diplomacia económica entre os países africanos que têm alguns produtos dos quais os outros precisam? Moçambique, por exemplo, é um país que tem terra, muita terra, e que propicia a produção agrícola. Temos ainda no continente africano e com o país com o qual partilhamos a língua portuguesa, Cabo Verde, que não tem terra. Tem muitas necessidades
de vários produtos agrícolas. Como é que acha que estes países estão a fazer, estão a usar, do fato de terem o mesmo continente, para fazer uma diplomacia económica e garantir, suprir as necessidades uns dos outros? Bom, eu penso que sabe bem que, infelizmente, muitas vezes os países africanos vizinhos preferem dialogar com os países europeus distantes ou outros do que com os seus próprios vizinhos. É algo muito negativo, que deve ser superado, mas que a prática ainda não superou na plenitude. Apesar de, entre aspas, as existências de boas relações históricas entre, inclusive, partidos no governo, partidos irmãos, esta cooperação complementar no plano económico é raríssima, quase nunca se faz sentir. Isso é mau. Isso é mau porque as potencialidades financeiras ou os recursos financeiros das elites financeiras africanas muitas vezes não se investem no seu próprio continente. As elites financeiras no meu país, na sua maioria, têm o dinheiro fora do país. Esta é uma realidade. Raramente, quase nunca, investem no seu país. E nós sabemos que a origem das fortunas, na sua maioria, felizmente não são todos, mas a sua esmagadora maioria, são elites de liderança governativa. E essas elites de liderança governativa raramente arriscam os seus dinheiros em investimentos internos. Aquele projeto que lhe falei há pouco, e não queria fugir, do repatriamento de capitais, estava pensado de forma extremamente inteligente e pragmática, que tinha modelos de solução que promoviam o retorno de capitais e o investimento interno. E continua a ser um projeto válido. É um projeto que a UNITA deve fazer regressar ao Parlamento, porque atrai capitais de investimento nos próprios países. Portanto, por um lado, há um outro problema. Não é verdade que não haja disponibilidades para alguns, mas a África tem hoje um produto interno no seu coletivo pequeníssimo, comparado com quem nos rodeia, com a União Europeia no seu conjunto, com a América ou com a China. China esta que é o grande investidor do continente. Hoje, se alguma coisa ocorre em África, no plano económico é uma disputa entre a América e a China, fundamentalmente. Não é entre a América e a Rússia. Mas o fluxo de mercadorias dentro do continente africano... Não funciona, não circula, infelizmente. Circula pouco. E, portanto, é o que eu lhe disse. Penso que deve ser absolutamente incrementado. Mas este incremento passa por aquelas vias todas que nós tivemos a falar desde o princípio. Nós temos que formatar comunidades. Estas comunidades políticas, entre países, comunidades político-institucionais, estas comunidades formatam soluções. Os parlamentos é que dão a condição do suporte legal do funcionamento destes espaços. Se se tira poder ao parlamento porque se pensa que o poder é exclusivamente o executivo, está-se, de forma direta, a matar a condição de crescimento e de funcionalidade. E, portanto, são questões simples e não se entende que haja todos estes atrasos, estes retardares, estas indisponibilidades em fazer funcionar as nossas comunidades. E, portanto, olhe, por exemplo, na nossa região. Nós, na nossa região, não temos muitas dificuldades em identificar qual é o país que pode ser motor de algumas partilhas económicas. Pois. Qual é o país? É muito fácil. É a África do Sul. Indiscutivelmente, nós temos uma industrialização da África do Sul que supera a industrialização de qualquer outro dos países. Mas isso não quer dizer que intrinsecamente ou internamente cada país não possa ter um ou outro caso distintos da África do Sul que também possa sobrepor-se como competitivo para a região. Seguramente temos que ter. E Angola tem todas as condições de se assumir como um pretendente a ser uma potência na região. Até porque, globalmente considerado, um dos países com maior riqueza no subsolo, mas com um dos piores exemplos na exploração dessa riqueza. E eu falo isto com profundo conhecimento de causa. Quem aqui está foi membro do Fórum Parlamentar da SADC e respondeu... enquanto membro do Parlamento angolano, para as áreas da agricultura e das áreas mineiras, dos recursos naturais. E, portanto, conheço profundamente o total desrespeito das empresas que investem no setor mineiro em Angola na distribuição obrigatória, olha o que eu estou a dizer, da riqueza de uma parte do lucro com as comunidades das áreas onde eles tiraram os proventos dos seus lucros. Referência de exemplo, Botsuana, na nossa região. É o melhor país a conduzir as negociações
dos investimentos internacionais, não é só o facto da exploração, é o processo todo. Tem as melhores leis, faz as melhores negociações com as multinacionais, não se vende, não vende interesses nacionais a estas multinacionais, impõe obrigações e nesta imposição de obrigações partilha os benefícios com as comunidades, fiscaliza o resultado da ação desta exploração e investe no setor social, profundamente no setor social, e as comunidades veem o efeito, os benefícios da exploração dos minérios, da exploração do turismo, da exploração de uma série de outros recursos e da conservação da natureza, que é um outro elemento complementar às explorações. Explora-se, mas mantém-se e investe-se no respeito à natureza. Nós temos esse mau exemplo e temos o Botswana como o grande modelo a que nós devemos saber seguir com humildade. Pois. Vamos olhar para esta questão que acaba de tocar, que é a preservação do ambiente, e vou pedir que façamos esta análise com alguma brevidade, porque há uma questão que eu gostava que a entrevista não terminasse sem o seu esclarecimento, que é o projeto da UNITA de destituição do presidente João Lourenço. Queremos compreender os fundamentos disso a nível legal, mas também a nível político. Antes de chegarmos lá, fala aqui das mudanças climáticas. Houve uma conferência em Paris onde alguns líderes africanos tiveram discursos bastante contundentes em relação ao atual modelo de financiamento dos países africanos em relação às mudanças climáticas. Funcionamento ou financiamento? Financiamento. Eu fiz de propósito a pergunta. Pois. Qual é o seu pensamento à volta desta questão? Os países africanos são os que menos poluem, entretanto, são os mais vulneráveis aos efeitos das mudanças climáticas. Como é que, a estas alturas, se fosse um líder africano, influenciaria os outros líderes a posicionarem-se? Bem, nós somos líderes africanos, né? Não temos responsabilidades de governação acrescidas, portanto, que nos dá mais espaço de influenciar. Bom, antes de mais, eu também concordo que os países que exploram devem participar bastante naquilo que é manutenção do ambiente natural que encontraram. E, portanto, eu penso que a África não deve ser espaço de oportunidades, deve ser também de responsabilidade, por quem tira. Mas aí está o problema. A culpa é de quem governa. Se eu sou governo do meu país e eu tenho leis que regulam a condição, as balizas com que determinadas empresas podem funcionar no meu país e eu não acautelei estes aspectos, a culpa não é deles, a culpa é minha. E, portanto, há aqui que chamar a atenção para a responsabilidade interna e a necessidade objetiva de nós acautelarmos a exploração e o respeito à natureza nos nossos próprios espaços. Não é verdade que somos os que mais pagam. Hoje o mundo todo paga. A globalidade do nosso, diria assim, do espaço do mundo em geral paga os efeitos climáticos. Há alterações enormes que estão a ocorrer em todo lado. Moçambique tem pago muito mais do que Angola, por exemplo, estas alterações climáticas, mas nós já começamos a ter efeitos enormes. O problema da seca, ou o problema das chuvas a mais, a desregulação a este nível, enorme, consequências enormes também para nós. O problema das marés, nós temos uma costa que com muita regularidade invade e destrói as zonas de areia, as zonas de praia, o que significa que aumento do volume das águas. E, portanto, nós também estamos a começar a pagar estes, entre tantos outros problemas, o problema do espaço climático, que começa a ser difícil definir, diria assim, as estações, que é um outro drama, porque elas começam o tempo da chuva ou o tempo do frio, não têm os limites habituais. Mas eu vou-lhe trazer um elemento para investigar. Eu, há uns tempos atrás, estive com um cientista que me dizia que o dia hoje não tem mais 24 horas, na realidade. Algo para investigar, isto é para os estudiosos. Porque, na verdade, aquilo que se tirou do núcleo, do que se tirou, do que se continua a tirar, do que se continua a deslocou o norte magnético, e este norte e estas realidades todas diminuíram o tempo efetivo, real, de rotação da Terra. E isto é por causa desta realidade que dá ideia que o tempo é rápido a passar. Na verdade, o tempo é mesmo rápido a passar. Pois, porque o tempo é rápido a passar. É um problema, e nós temos este problema aqui, desta questão. Engenheiro, temos mesmo muito pouco tempo, temos 2 minutos. Questão da destituição. E gostava de compreender, primeiro, os fundamentos que norteiam este projeto de destituir o presidente de Angola. A iniciativa de levar à Assembleia Nacional o processo de destituição
resultou de uma série de atos, não foi uma decisão de um dia. Resultou da negação a todas as propostas, da ignorância de todos os apelos. Os apelos não vieram só da UNITA, vieram da sociedade e de contínuas violações à Constituição. Então, não havia nada a fazer, servimos-nos da Constituição e anunciámos, enviámos delegações para todo o país, que recolheram provas e levámos à Assembleia Nacional todo um trabalho que resultou também de uma cooperação com organizações da sociedade. Não foi apenas trabalho da UNITA. E entrou na Assembleia um processo muito fundamentado, que contém violações à Constituição enormes, nos aspectos que a Constituição prevê de destituir o Presidente da República, atentados à vida, substantivos atentados à vida, inclusive a sustentabilidade com documentos, fotos, sobre fotos, violação ao Estado Democrático de Direito, violação ao direito de informação, a censura plena com uma série de elementos de prova ali a vários níveis, a utilização de instituições do Estado, dos serviços de inteligência no combate aos partidos políticos, uma série de provas, a nomeação de pessoas em altos cargos do Estado impedidos de ser nomeados, provas desta realidade, o incentivo à corrupção. Esta, então, são mais de 200 provas. Portanto, esta iniciativa é extremamente importante porque ela vem acompanhada de um elemento educativo substantivo. Nós temos no processo, olha-se, exemplos de incentivo à corrupção, alguns casos, por exemplo, de o Presidente da República assinar decreto presidencial, e nós temos o decreto, e temos o respectivo Diário da República, portanto, com as provas todas, onde dá instrução de se dar fundos, dinheiros, a empresas onde ela é sócio, onde beneficia em causa própria. Isto é verdadeiramente inaceitável. É de destituição imediata do Presidente da República. Não tem só um caso destes, tem vários casos deste género. Nós temos os vários casos da contratação simplificada, sem concursos públicos, com benefício das empresas que giram à volta dos interesses de quem está no regime e do seu partido. Nós temos um banco, por exemplo, cujo património avaliado entre 700 a 1 bilhão de dólares, foi vendido por 29 milhões de dólares. Isto é um dado enorme, um dano enorme ao interesse público, é um atentado ao interesse de todos nós, de todos os angolanos. Isto é um crime absoluto e, portanto, todos os elementos de prova estão lá devidamente inseridos. E, portanto, esta iniciativa deixa-nos com o sentido de missão cumprida. Há quem pense que a atitude da Assembleia matou o processo. Bem se engana, porque a Assembleia cometeu uma série de violações também à Constituição e ao Regulamento Interno. Primeiro, receber este documento obriga a distribuí-lo. E a Assembleia Nacional não fez distribuição a ninguém. Nenhum grupo parlamentar, nenhuma comissão recebeu o documento. Então, como é que é possível pôr a debate um documento que não se distribuiu? Primeiro elemento, gravíssimo. Foi posto a debate, 24 horas depois, um conteúdo que não foi distribuído. Segundo lugar, este debate foi feito com a porta fechada do impedimento da presença da imprensa. Isto é outra violação à Constituição. A imprensa estava no lado de fora, com todas as condições de transmissão, alegaram falta de condições, impediram, censuraram a presença da imprensa. Foi votação de braço levantado, a Constituição proíbe. Foi votação sem um projeto de resolução, a Constituição não o proíbe, mas proíbe o regulamento interno. Então nós estamos a debater algo, não sabemos o que é. Ninguém trabalhou sobre este próprio espaço. Quando esta sessão foi convocada, a Presidente da Assembleia, quase a abrir a sessão, foi chamada pela Presidência da República. Quando saiu, deixou urnas na sala para a votação. Recebeu instruções, quando voltou, retiraram as urnas, porque quiseram matar efetivamente o projeto, porque havia uma ordem de impossível debater em isto, porque a exposição é extrema. Nós temos dezenas de condições de destituição do presidente. Se as instituições não funcionarem, estão-nos a oferecer a oportunidade de recursos a múltiplos níveis. E nós vamos fazê-lo, porque a Assembleia não cumpriu nenhum dos passos daquilo que o seu regulamento interno obriga. Segundo lugar, apesar de muitos dizerem não se queixa o porco ao javali, significa não vale a pena recorrer aos tribunais internos, nós devemos, sim, diria, consumar todo o espaço obrigatório e usar o direito na sua plenitude. Podemos e devemos recorrer, sim, porque temos múltiplos elementos de prova neste processo que constituem violações à Constituição e à lei. Vamos fazê-lo, mas nada nos impede de ir para além disso.
para além destas realidades. Depois, este não é só um processo jurídico, é também um processo político. Nós partilhamos aspectos extraordinários sobre a realidade interna do país. Cumprimos com a nossa obrigação. Nada nos impede de irmos para o debate de maturação pelo país fora sobre estes conteúdos, sobre o mau governo e a má liderança, o mau governo que Angola tem hoje, contra o interesse das suas comunidades. E, portanto, nós vamos continuar a trabalhar. Pois, Adalberto da Costa Júnior, muito obrigado por juntar-se a nós neste grande entrevista. Agradecemos também a si, caro telespectador, que acompanhou-nos neste espaço de grande entrevista. Estivemos com o presidente da UNITA, com quem fizemos a radiografia do continente africano. Hoje, olhamos para aquilo que é a atitude e participação dos partidos da oposição na vida política e cotidiana dos povos africanos. Olhamos também para um projeto, já a finalizar a grande entrevista, de destituição do presidente de Angola, João Lourenço, uma iniciativa da UNITA, a partir do qual Adalberto Costa Júnior é presidente. Vemo-nos numa próxima oportunidade. Até lá, fique bem com a STV.